Sábado foi o dia de mobilização nacional contra a gripe. A campanha vai até o dia 9 de maio. A vacina protege contra 3 diferentes tipos de gripe e deve ser tomada agora, no período em que antecede o inverno, estação em que casos da doença são maiores, para que o corpo tenha tempo de criar os anticorpos de defesa contra a gripe. Seu Antônio, de 70 anos, conta que há 5 anos não deixa de se vacinar. Depois que eu tomei a vacina, nunca mais tive problema nenhum, gripe, nada. A campanha nacional de vacinação contra a gripe vai até 9 de maio. A imunização é importante para evitar complicações da gripe. Se um idoso contrai a gripe, o vírus, o que acontece? Isso traz outras complicações na parte de saúde e a recuperação é sempre mais lenta. A gente não pode prever o que pode acontecer depois. Então é muito importante que a população em si participe dessa campanha de vacinação. Segundo o Ministério da Saúde, a vacina contra a gripe pode reduzir em até 45% o número de internações por pneumonia e em até 75% a mortalidade por complicações da influenza. A meta do Ministério da Saúde é vacinar 80% do público-alvo da campanha, que é de quase 50 milhões de pessoas. Deve receber a imunização quem é considerado parte da população de risco para as complicações da gripe, além de idosos acima de 60 anos, grávidas, mulheres no período pós-parto, crianças, profissionais de saúde e pessoas com doenças crônicas, que devem levar a prescrição médica para receber a vacina. E neste ano foi ampliada a faixa etária de crianças que devem ser vacinadas contra a gripe. Agora, a imunização é dos 6 meses aos 5 anos de idade.